João de Barro, quem te fez, te deu tanta inteligência, que até a própria ciência lhe pede uma explicação. Engenheiros, arquitetos, só não roubam seus projetos, porque não vão no sertão. Já passei horas a fio, olhando o pássaro pedreiro, tira a lama do barreiro pra fazer sua morada, e uma catingueira torta, construir deixando a porta para o poente voltada. Os seus instintos acusam que a porta para o poente é a melhor solução, pra água não penetrar e pra enchente não matar teus filhos de estimação.